sou Melissa Lorange e eu estou completamente desesperada. Bom, este é um vídeo para você mandar para seu amigo, para sua amiga que vai votar nulo. Para ver se esta drag queen com esta peruca na cabeça meia-noite que está gravando esse vídeo consegue estabelecer argumentos para que seu colega, sua colega que vai votar nulo, desista. Então você que recebeu esse link para não votar nulo, é porque a pessoa que mandou isso gosta muito de você. Muito. E ela quer que você assista esse vídeo até o final. Eu normalmente brigo muito com as pessoas que votam nulo, porque a gente já viveu tantas ditaduras, tantos períodos onde a gente não podia votar, onde as eleições eram indiretas, né? E a gente tem que usar esse direito reconquistado, que muita gente sofreu pra gente poder ter o direito de votar. Tudo bem que tem gente que não gosta de votar. Ok, tranquilo, acontece bastante. As pessoas não gostam, não têm interesse, não sabem, não se informam. Acontece. Também tem as pessoas que acham que o voto não muda nada, que são anarquistas, ou que não se sentem representadas pelas pessoas que são candidatas. Eu também te entendo, porque eu mesma não me sinto representada por quase 80% daquelas pessoas. Eu te entendo, eu não acho que você é uma pessoa que esteja errada, tá? Vamos começar essa nossa relação assim. Eu não acho que você está errado, eu acho que você está certíssima. A nossa democracia representativa é um horror. Mas eu queria apelar tanto para você que não gosta de votar, quanto para você que não acredita nas políticas públicas dessa democracia representativa, eu queria apelar para você que dessa vez você se posicione contra o fascismo. Muita gente não vota porque acha que o voto não muda nada. Deixa eu te dizer uma coisa, eu trabalho na rede pública, certo? De educação. Você também pode perguntar isso para qualquer pessoa que trabalha na rede pública de assistência social, na rede pública de direito, né? Os defensores públicos, na rede pública de saúde. As pessoas são diretamente atingidas pela mudança de políticas públicas. Diretamente. Normalmente, quem diz que isso não muda nada, ou não usa serviços públicos, ou tem constante impressão de que os serviços públicos estão ruins. O que é uma meia-verdade, porque existe forma de ficar muito pior do que já está. Deixa eu te contar uma coisa. Meus alunos, minhas alunas, são totalmente dependentes das pessoas que nós escolhemos para o poder executivo e legislativo. Diretamente. Porque são essas pessoas que vão decidir as políticas públicas que vão ser usadas em sala de aula dos meus alunos e das minhas alunas. São essas pessoas que vão decidir, por exemplo, quais são as disciplinas que serão ministradas para os meus alunos e minhas alunas no ensino médio. São essas pessoas que determinam, por exemplo, a qualidade do alimento que chega na merenda dos meus alunos e das minhas alunas. São essas pessoas que decidem a minha remuneração como professora de escola pública e que estão diretamente ligados à fuga de cérebros da educação e como as pessoas desistem de ser professores e professoras, da mesma forma que desistem de trabalhar na saúde pública, da mesma forma que desistem de trabalhar no direito público. As pessoas desistem porque elas têm que pagar contas e que só idealismo não dá. Então, você que acha que nada muda com o voto, eu tô aqui te dizendo que muda. A gente que trabalha no atendimento público sente na nossa carne, no nosso trabalho, no nosso rendimento, a mudança dos governos. A gente sente isso. Se pra você isso não muda, é porque você está cheio de privilégios e que você não depende do atendimento público para muita coisa. Você provavelmente só depende do atendimento público para segurança e transporte. Porque você tem uma escola particular, você tem dinheiro para contratar um advogado, você não precisa de assistente social, você paga uma escola para os seus filhos, ou você estuda numa escola privada. Então, você não sente tanto quanto nós que trabalhamos na rede pública e que usamos a rede pública, sentimos. Eu não estou dizendo que você está errado em pagar um serviço melhor. Não, vai pagar sim, moço. Se você pode e acha que tem que pagar um serviço de melhor qualidade, faça isso. Mas quem sabe se a gente começar a pensar melhor nos nossos votos, a gente não consiga que um serviço público de qualidade seja acessível para todo mundo e seja tão bom que nós não vamos precisar pagar um serviço privado. Mas eu falei tudo isso como uma grande introdução e você já pode me perguntar, mas Melissa, Melissa, por que você está tão preocupada em falar de votos nulos? Por
que vocês devem ter escutado isso, mas nós estamos na beira do abismo. Eu sei que você que vota nulo não gosta de votar, mas eu gosto. O seu amigo que te mandou esse vídeo gosta. O seu parente gosta. E eu tô dizendo que seu parente gosta até de votar no próprio Bolsonaro, mas ele gosta de votar, né? Ele vota. Ele acha que votar é importante. E esse direito está em risco. Está em risco direto. Nós estamos quase elegendo uma pessoa que diz abertamente que pode fechar o Congresso, que coloca um militar como vice e que já está anunciado que vai se ausentar em janeiro, no ato da posse, para uma cirurgia de emergência, ou sei lá, programada que foi, e vai deixar um militar no poder sozinho. E isso, meus amores, nunca foi bom pra gente. Eu tô direcionando esse vídeo pros indecisos e pros nulos verem que não é hora de ficar indeciso, que na verdade não tem o que decidir. A gente precisa votar pela manutenção da democracia. Você deve estar achando que pra mim é muito fácil porque eu sempre votei no PT. Então, deixa eu te contar uma coisa. Eu não voto no PT há uns 10 anos. Pelo menos no primeiro turno. Porque eu não concordo com o sistema PT de gestão do Estado. Não concordo. Mas eu concordo menos ainda com aquilo que o Bolsonaro planeja pro nosso país. Eu não consigo identificar nada de bom nesta mudança para a nossa sociedade. E isso foi alertado por diversas pessoas do mundo inteiro. A gente está desesperadamente gritando para vocês não votarem neste homem. E não votarem nulo. E são os votos nulos e os indecisos que vão decidir se a gente vai continuar numa democracia que a gente não gosta ou se a gente vai entrar numa ditadura fascista que, com certeza, a gente também não gosta. Quando eu descobri que o segundo turno do Rio de Janeiro seria entre o candidato apoiado pelo partido do Bolsonaro e o Eduardo Paes, eu não pensei duas vezes em migrar o meu voto para o Eduardo Paes. E eu tenho horror ao Eduardo Paes. O Eduardo Paes representa tudo aquilo que eu acho mais hediondo na democracia. O Eduardo Paes removeu famílias pobres de suas casas na favela e jogou lá para longe. O Eduardo Paes abriu um monte de canteiro de obra e não fechou. O Eduardo Paes transformou a nossa cidade do Rio de Janeiro numa democracia voltada para as empresas e para as empresas donas de ônibus e para as empreiteiras. Ainda assim, eu não questionei votar no Eduardo Paes, que sempre foi o meu adversário político, que sempre foi alvo das minhas críticas, porque eu ainda poderei criticar o Eduardo Paes. E num governo que tem cerne fascista, não é possível criticar as pessoas porque elas silenciam a gente. Eu queria finalizar esse vídeo apelando para o seu coração e para a sua humanidade. Meus amigos estão sofrendo. Eu estou sofrendo. As minorias estão sofrendo. As pessoas estão apanhando e sendo assassinadas na rua porque existe a possibilidade do Jair Bolsonaro se eleger presidente do Brasil. A possibilidade. Não quer dizer que ele vai mandar as pessoas agredirem umas às outras. Não, não, não. Ele não vai precisar mandar. As pessoas já sabem que quando isso acontecer, quando ele for presidente, elas vão ter carta branca para fazer o que quiser com as minorias. Eu tenho amigo agredido, eu tenho amiga ameaçada de estupro. Não é uma fake news, não é uma coisa que eu ouvi dizer, são pessoas que falaram pra mim. Os meus amigos estão deprimidos, meus amigos estão pensando em coisas horríveis para fazer com suas próprias vidas, meus amigos querem fugir. As pessoas que eu mais amo no mundo estão trancadas em casa com medo da vitória de Jair Bolsonaro. Se você recebeu esse vídeo de um amigo, é porque ele tá pedindo, ele tá implorando, ele tá suplicando desesperadamente que você ajude ele, que você ajude ela a não ter mais medo. E não é possível que você odeie mais a ideia de ter um governo do PT do que você ame a saúde mental do seu amigo que te enviou esse vídeo. O voto é secreto, você não precisa dizer pra ninguém qual foi a sua decisão. Você não precisa nem dizer que deu o braço a torcer. Você pode ser um herói silencioso e anônimo.
simplesmente aperte 13 no dia 28 e aperte o verde. Depois a gente discute o que, que a gente vai fazer com o PT. Mas em 12 anos de poder, por mais que tenha uma lei antiterrorismo aprovada pela Dilma, nós sempre podemos questionar o governo. A partir de 2019, é possível que a gente não possa mais. A partir de 2019, é possível que eu não possa mais sair na rua com um pingo de segurança. A partir de 2019, é possível que a pessoa que te enviou esse vídeo sofra violência na rua e morra. Você não quer ter parte nisso. E você vai ter, se votar nulo e se ficar indeciso, se votar no Bolsonaro. Era só isso que eu tinha pra dizer, porque eu não sei mais o que falar pra você que está indeciso, que está votando nulo. A não ser, por favor, ajude as pessoas que eu amo a viver em segurança. Se você chegou ao fim desse vídeo e repensou o seu voto, compartilhe com alguém que você conhece. E se você chegou no fim desse vídeo e não mudou o seu voto, tudo bem, compartilha do mesmo jeito, porque eu preciso da ajuda de todo mundo, até a da sua.